bem-vindos a mais um episódio de Seguros Connosco. O meu nome é Marlene Silva, sou líder do departamento comercial do Vieira Insurance. Hoje nós trazemos o tema de o que fazer em caso de acidente automóvel. Para discutir este tema, é importante referir dois pontos essenciais. O meu carro está conduzível ou o meu carro não está conduzível depois do acidente? Se o seu carro não estiver conduzível, tem que ligar para o 911. Eles acionam a polícia, se for necessário, departamentos bombeiros e, obviamente, ambulância para dar assistência médica caso seja necessário. Se o seu carro estiver conduzível, neste caso, nós aconselhamos que dentro de 15 dias você tem que se dirigir ao Auto Collision Center. Na altura do acidente, o carro é conduzível, o que é preciso fazer? Primeiro é preciso tomar calma, porque quando nós temos calma, nós lembramos da documentação que é necessário pedir. Quando a polícia nos para, o que é que eles pedem? Carta de condução, registro de propriedade e comprovativo de seguro. Estes três documentos é o que você vai pedir em caso de um acidente. Tira três fotos e, obviamente, partilha os seus documentos com o outro condutor. Deixa eles tirarem três fotos. Depois, quando você se deslocar ao Auto Collision Center, vai indicar a hora do acidente, o local do acidente, o que é que aconteceu e com quem. E quando vier a pergunta do com quem, vai mostrar ao policial as três fotos que tirou no dia do acidente. Depois, para além disso, se você achar que não tem culpa absolutamente nenhuma, é importante também tirar umas fotos ao local do acidente. Mas tenha cuidado, porque vejo que existem muitos clientes que tirem as fotografias só aos danos do seu carro. Isso é uma coisa que nós podemos ver depois. As fotografias que eu quero ver é onde é que está o seu carro localizado, onde é que está o carro do outro localizado. E quero ver se está à frente, se está atrás, quem é que bateu em quem. Tem que ser ao plano todo para nós fazermos uma ideia do cenário e é mais fácil do policial poder determinar a culpa. Obrigada por ter estado comigo em mais um episódio de Seguros Connosco. Não se esqueça de enviar todas as suas sugestões para episódios do futuro para info@vieirainsurance.com. Obrigada!